agora ela vai convidar vocês. Bora lá pro Lounge Mix, na rua Goita Casa, número 37. Rafa e Gustavo vai conversar com banda lá daqui a pouquinho. Tamo indo pra lá. A noite não acabou ainda não, a noite é longa. Quem gostou, bate palma aí! Demais! Valeu! Vamos tomar uma agora pra cima aqui pra lá. Chama, filho! Falou!